Vambora. e duas equipes tugas no segundo dia. God. Nossa. God, hein? FTW então e sal. Amanhã teremos jogos aí, vamos acompanhar os tugas, velho. Olha o Rene. Guys, aqui tá 5 a 0, aparentemente. A gente não perdeu nada, né? O Los pegadinhas. Primeiro você olha o tamanho, depois a grossura, em seguida põe a mão para sentir. É a cama. E você tem coragem de sentar em cima para ver o movimento na... de subir e descer gostoso? É assim que escolhe um colchão para Manu. Colchão, colchão, tá certo. Tá lá 6 a 0 Não, para Manu trollou hein, mano? Eu vou banir. Não vem de piadinha não. Agora que eu me toquei. Já foi. Tomou o time maltesão pra ficar ligeiro, né? Tomou o time -outzão. Essa partida vai ser um. É, mas era coxão, né? É, verdade. É. é o tudo em giga. Los pegadinhas aí vem de S-Tower, PRM, Duke e VNS e CNT. Eles, todo mundo já sabe, né? Time do Misterata. Já tá 6x0. E tudo indica aqui que vai ser um passeio. Quem que é o macarrão? ser SHZ, né? E o Miojin da Vila Matilde aí é o Kagatex. Os caras meteram o nickzinho. Tá lá, e o Chaves tá me dando cabeçada aqui, ó. Olha onde ele veio agora. Ai, meu lindo. O que, que foi que você tá querendo aqui? Hein? O que, que você tá querendo? Naki, na câmera. Olha pô. pra câmera, olha longo. Caralho, vendo, caralho. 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 Esse foi bom, hein? God câmera, God impressora. Olha lá. Ah, o 7x1 não tem jeito, velho. Só se o Lucas ganhasse 1x3 um aí, mas tá difícil. O 7x1 sempre vem, né? Já foi. Cara, é incrível. Ó, vamos aproveitar o que o Lucas está tá guardando. Cabeçado, o que o tá te dando bolada. Vamos aproveitar que tá guardando aqui o Lucas e vamos dar uma olhadinha na tabela só pra gente ver como que estamos nesse exato momento. Ó, tabela. Nossa, eu preciso fechar todas essas abas aqui, velho. Tá dando toque, né? Tá dando toque. Ó, vamos de tabela então. Piso de madeira contra Eis esperando aqui o vencedor. A Los Grandes já tá lá na frente. Lá com contra o esquema deixou o time. Tá quanto? 14 já ganhou praticamente? Sou inteiro e sempre gostei de garotas, mas ele. Sim, ele mesmo. Ele quem? Nakano, vegeta brasileiro. sem Calvo desperta algo em mim que nunca senti com outros caras. Eu seria capaz de experimentar tudo com ele. Ruegalo.com contra Black Dragons aqui. Para enfrentar o esquema, muito provavelmente. KZ, já ganhou da WAP. Tá esperando aqui, então. Opa! KZ tá esperando eles, que tá amassando duas pegadinhas. Vai enfrentar SWS e Mixardo. SWS, muito provavelmente, que é um time forte. Então, logo em breve. Eles contra a SWS e depois KZ contra eles. Ou SWS. Deve Jogões, jogar. hein? Isso, craco do que tá passando Jogões. Olha o rodo no plano tudo. Oh, Chaves aqui. Ui. Enquanto isso, na Europa, como é que tá aí? Nossa, matou pela luva. Cara. Mr. Ata. E o Chaves vai pedindo carinha aqui no meu braço. 2x3. 2x1, só o CNP. FNX CNT. 6 Mundial 4 BBB, é 2 banheira do Bulu, uns soltos em Floripa, tá. 2 arquivo confidencial, 957 KMP no interior, 4 tá. moça do galo, 3 fala que eu te escuto, 1 tá. defense, 7 teste de DNA do ratinho, 1 de frente com Gabi, 2 banho do NAC. quem tá triste não tá NAC, mais. O quê, o banho do NAC, velho. Somente CNT vivo, ele tá com a C4, mas ele tá cercado, né? Aqui já foi. A gaizinha lá dentro? Não, fez na zona. como cãozinho tá com a chegada da Manu? Tá muito de boa, velho. 8x1. <coughs> Oi, meu lindo. O que você tá querendo? Será que ele tá com fome? Ele tá sempre com fome. Deixa eu acertar aqui. Cara, é, a raça é Bulldog francês, o Chaves, e o outro dogzinho é Chihuahua. Vocês viram o vídeo que eu postei no Insta deles comendo? Muito educados, né? Oh, o Lucas já tá indo buscar na base aqui, guys. Que já acabou, pô. Né? Com toda a humildade do mundo. Vocês querem que a gente vá dar uma olhada aí, dar uma rodada geral? Nos outros jogos? Nossa, essa Gazeta tentou beitar na smoke, mas o CNT tava ligeiro. O... o RMR da Europa já acabou? A gente podia dar uma olhada nesses jogos aí, né? Que a gente vai transmitir amanhã. Olha o Mr. Atar, Forte. Kagatex já fechou a bem inteira pra ele. Esse round aqui já foi, fi. Olha lá, o Lucas matou primeiro de lá, depois matou de cá, só PRM vivo. Olha a foto do VNS kkkkkkkkk. Cadê ele? É o Romarinho? É o Romarinho, pô. O que que tem? Ainda tá rolando o plano turco contra o Wiz da Nossa, isso aí é um god de jogo para assistir, mano. Ai, será que a gente vai assistir esse jogo? Nak na o helicóptero voando pela Dust 2, se abaixa é é um Muito bom, velho. Eu acho que não vale a pena a gente ir lá ver não, porque daqui a pouco vai ter eles contra a SWS, vai ser um jogão e depois eles contra a KZ, então nem se fala, velho. Né? Oh. Olha isso, 10 a 1, guys. Aqui já foi. Eu vou dar só uma. Que isso? Aí virou várzea. O oh, louco. Matou o macarrão, Quem velho. Que é Essa não é a pergunta certa. Cara... A pergunta certa é o que o Mr. Ata representa? O tá. que ele nos proporcionar? Tá. Todos somos Ata. Eu vou seunar que até mesmo você do chat, somos todos Ata. Tá, deu uma facadinha. Tá em clima de festa, hein? Aqui o eles tá em clima de festa, velho. Vamos fazer o seguinte. Enquanto lá eles estão em clima de festa, aqui a gente dá uma olhada. Eles vão pegar o SWS na próxima rodada, tá? É, enquanto isso, HLTV, deixa eu dar uma olhada Olha na Europa. Tu, vou dar uma olhada também. Na Europa tá rolando o Cracow contra Eternal Fire para ver quem joga amanhã. Os jogos de amanhã já estão se desenhando aqui, ó. A partir do meio-dia o, o segundo RMR Open Qualifier da Europa vai rolar e a gente vai assistir qual jogo aqui. Ó, tem um I Nation aqui, Endpoint contra Move Stars, o Sal aí nossos amigos Tugas contra o For Glory. Os tugas estão clamando por sal, na né? depois as torres do Gal, vaso liminha na micareta. Cara, onde que o Gal e o Liminha estão, velho? Eu acho que, ó, o Bad News Eagle é a sensação desse camp, tá? Eles já já amassaram a Big, eles já amassaram o time do Smuya e tá vindo forte, enfrentaram a Void. Beleza. Sal, nossos amigos Tuga aí contra o For Glory. FTW, outros amigos Tugas aí, contra um Tube Decide ainda. Sinners, NLG. Striving Caos contra Tokyo Re Revengers. Spirit. Tá aí também. E Movistars a gente pode. Cara, não sei poder. qual jogo a gente assiste. Eu não sei qual jogo a gente assiste. Tá difícil, velho. 11x2. Vamos abrir a votação. Tem o Last Dance Turco também, né? Vocês preferem? O Last turco. Eu acho que é o Last Dance turco, velho. É o mais da hora para assistir. Last Dance turco aí com o Ox, que Chantares. É um time muito. É o Plano Turco que fala? O plano turco. É um bom jogo. Isso se eles não perderem pra Us da Krakow, pô. Aí o Decente já tá puxando o Alp, o Atata de MP9, aqui já. Esse jogo aqui já foi, pô. Hum, mensagem em branco aí, menos 500 pro 19, velho. Porra, Naki, vamos dar view pra BR, que se foda jogo gringo agora. Que é isso, BD, o jogo é amanhã, pô. Agora a gente vai terminar esse camp aqui, não, você confundiu. Esse jogo que eu tô falando da RMR é só amanhã. cara foi de velho. salve, Nak. Salve, salve mensagem aqui para falar pro pessoal que não sabe que o de ele cansou de jogar na Europa e tá no Brasil com esse nome aí, sobre os jogos. Move Stars é. VS Point deve ser o mais competitivo. Bom dia a todos. Bom dia, Andrade. Cara, mas aí também você conhece a galera, velho. A galera não quer saber de jogo competitivo. A galera quer ver aí o, os medalhões, né? Olha lá, olha o decente, olha decente. Se fosse pra ver jogo competitivo, a gente nem tava vendo eles aqui mais, né? Tá ligado? Menos 500 botãozinhos aí, mensagem em branco também. Não, não é farpa, não. Foi mal, foi mal. Cara. Peço desculpas aí aos torcedores dos dois pegadinhas. Pegou mal o que eu falei. É que aqui realmente tá sendo um jogo desequilibrado, velho. O ele está muito superior, é e por isso que eu quis dizer. E a gente tá vendo aqui ainda, porque a galera quer ver, né? Quer ver aí o plano dos gêmeos. Nossa. Ainda bem que eu não falei. 3x2, vai virar 12x3 aqui, hein? Aparentemente. LOLOL é o que a gente usava na época de escola atrás da quadra, Nak. Bons tempos, meu mano. Bola. Era. Oh, oh! Chaves tá comendo edredom aqui, porra. Ah! Para com isso! F, mano. Ah, jogava bola. Jogava bola. Vem cá. Salvinac, o eles é melhor que o Kaze. Dá o seu palpite pra gente aí. Nossa, velho. Ô, fiquezinho Se eu fosse dar meu palpite... Eu arriscaria que Kaze vai ganhar. É, não tô analisando player a player aí. Mas pensando no, na base que o time já tem e no, na preparação, né? A Kaze, pra quem não sabe, eles são lá da Europa... Eles têm sede na Espanha e eles estavam treinando lá há um tempinho. Já jogaram alguns campeonatos lá. E aqui a é o primeiro jogo. Amazônia, pato ah, porra! Comer interrompeu pato aí. É coisa perdi a linha. Perdi a, a linha do, do raciocínio. Já era. Em dias de festa. É considerado o prato que não pode faltar no círio de Nazaré Uma das maiores festas religiosas do país. Olha esse pezinho aqui pro Kagatex, você sabia disso aqui? Para ver se tem carro. Já foi. Fala Nakano. Poderia inscrito no meu canal do YouTube? Já tá ajudado. Opa, 3x3. Aí faltou falar o nome do canal, né? Calma. Acabou, guys. Rasgado ainda. 3 contra ninguém. 13 a 3 aqui encaminhou. Ah, ele mandou o link, deixa eu mandar. Vamos lá, vamos lá, pô. Deixa o link da tabela aqui no chat pra nós, Snack. Lembrete diário, o maior que simples. Só não vê quem não quer. Mandei aí o link do. Não sei o que se que um M na frente. Vamos seguir lá bateu 100 seguidores, né? Mas tem que ter um conteúdo bom também. Se a galera se interessar, né? Senão não, adianta a galera seguir à toa, porque vai desseguir depois. VNC Peruse, valeu pelo sub, mano. Muito bem vindo aí. Ah lá, um ano sem postar vídeo, aí é foda. Aí perdeu a oportunidade, né? Aí é isso que eu tô falando. Nakana, o final Oi. desse campeonato é ainda hoje. Aham, uhum. vai terminar hoje, velho. Oh, o round aberto aqui, hein? 4x3, caiu. Ah não, A ah, é deles. Vamos ver, vamos ver esse retake aqui. É você, PRM. Se tem alguma esperança de ganhar esse round, tem que ganhar esse combate. Eita, quebrou ali o. a geladeira. Macarrão, 3x3. Nossa, grudou. Mironga. Tem como a pau. fazer miojo? Coloque em um 3. recipiente 500ml de água. Deixa Porra, ferver. Que... Coloque M. o miojo. Adicione mensagem, o tempero. Mexa está M. pronto. Quem não sabe fazer o um miojo, pô? Pra onde a gente vai agora, guys? Aqui acabou já. Vamos ver o finalzinho do jogo do, do Plano Turco? Ah, não, né? Senão aquele cara lá vai ficar puto que a gente tá dando moral pra jogo gringo. Acabou mesmo, confirmado, velho. 5x3, 5x2. Nak... Nakano, Minca Vice. Gostaria de parabenizar toda a diretoria de... do MIP por não Calvice, escrever o véio. time do Mibra Academia. Seu bem da a chance para os outros times. Com o Boar, eles não trocam. Quando a inveja é pesada e o trabalho é bem feito. Não, Caido, eu... a gente já tá na Blast, né? Então o Mibra não poderia jogar esse qualifier aqui, guys. Os caras estão indo caçar. Não tem afterplant, não, velho. Caça mesmo. Tá onde final. Eu já vou ver outro IP aqui, tá? Ó, eu vou falando pra vocês em voz alta aqui pra não tirar da tela o jogo. E vocês vão me falando sim ou não. Qual vocês querem. Ó, tem aqui um. Salve na calvo. Se as pessoas Salve vão calvo, se desinscrever do canal do cara que não posta há um ano, devemos se desinscrever do seu. Por quê? Não, pô, meu... Conteúdo todos os dias, aí, inclusive deixa o fórum. Ah, o meu YouTube. Bem lembrado, exclamação... Vamos fazer o ad já. Se seguir... Ó, exclamação YouTube. Se eu bater... Vocês querem conteúdo lá? Um ano. Putz, um ano que eu não posto mesmo. Foda-se os brasileiros. Que vamos é isso? Dar para os gringos. Ó... Se seguir, se a gente bater aqui 2K, eu volto. Agora, agora, tem que ser agora. Ó, seguiu aqui. Bateu 2K, voltamos com o canal. Nossa, tá detona ainda, né? Ó! Subiu. Empurra o 2Kzão. Nossa, bateu mesmo! Ué? Deram um fórum! Safados! Calma aí, deixa na tela, eu falei que ia deixar na tela, porra. Deixa eu uma o time dúvida que... sincera. Você NE acha que no Academy alguém tem que ser mais safado? E muito entre, é na cara mais falta aquele super safado europeu que mata todo mundo de lado todo round. No IBR Academy, cara, pô Antônio, eu acho que não tem que mudar nada no BR Academy, a gente acabou de ser campeão velho, da Série A, né? Cara, não batemos os 10k lá aparentemente, porque bugou, a galera parou de dar follow. Ó, vamos seguir aqui. Acabou o jogo, hein? Lucas ganhou o clutch. Bateu? Leve uma...